Essa semana eu fui fazer um trabalho num cliente amigo meu, tinha 10, 12 pessoas lá, eu perguntei o sonho de cada um, as pessoas não tinham. As pessoas não tinham o seu sonho pessoal. Falei, irmão, o que você está fazendo da vida se você não tem o seu sonho pessoal? Você não sabe o que você quer da tua vida, velho. Eu já tenho sonho de curto, médio e longo prazo, eu aprendi isso com a educação financeira. Curto prazo, 1 ano, médio prazo até 10 anos. E longo prazo depois de 10 anos. As pessoas não têm um sonho. Pô, a pessoa não sabe o que ela quer da vida, ela vai fazer. O que o Zeca Pagodinho canta, que é deixa a vida me levar. E não, você não pode entrar num Uber e o cara perguntar para onde? Para qualquer lugar, me leva aí. Não existe esse negócio. Olha lá, a Aline falando, né? Anote seus sonhos, faz toda a diferença. Olha só que legal. Que legal. Obrigado, Aline. É, a Aline falando aqui que depois do treinamento, ela anota os sonhos dela e fez toda a diferença. Poxa, tamo junto, Aline. Obrigado. Ótimo dia, doutora Vanilda. É, e depois que você anotar os seus sonhos, você transforma eles em objetivos. Qual é a diferença de anotar sonho para objetivo? Cara, o teu sonho é ir viajar para o exterior. Aí você tem que transformar em objetivo SMART. Hoje não é o dia disso, mas procura, você vai entender o que que a gente está falando. O sonho, ele é o início de um plano. Você sonha e fala, cara, quero casar. Aí você vai colocar um objetivo, cara, eu vou casar com quem? Quando é que eu vou casar? Quanto dinheiro eu vou guardar? Então você precisa que o teu sonho se transforme em objetivo. Então vamos lá. Puta, o meu sonho é mudar de carreira. Legal. Aí você coloca o objetivo. Eu vou começar a estudar para sair do meu emprego do Sebrae e me tornar empresário. Começa a respirar o que você quer fazer. Começa a respirar e fala, cara, eu vou me sentir nisso. Você começa a se colocar ali no pensamento, sim, o tal do mindset que todo mundo fala, né? Mas não fica só no mindset. Faz o que o Murilo Gant te ensinou de vida de meretriz. Vai lá e experimenta, participa. Galera, quando eu me formei no MBA, eu queria ser professor. Eu fiquei vários anos, fiquei 2 anos dentro de uma universidade sem ganhar R$ 1, dando uma aulinha substituta, preparando uma aula, preenchendo um diário. Então eu respirava aquilo ali. Planeje. E aí você monta o indicador das duas receitas. Quando é legal você pular de um barquinho para o outro? Tu viu que eu não quero ir meio barco, né? Eu pulei de um barquinho para o outro. É simplesmente quando você perceber essa transição, que se você fizer perfeitamente, vai acontecer. Uma receita vai sendo substituída pela outra. Uma receita vai sendo substituída pela outra.